Top para andar de skate, vou botar o banquinho aqui. Primeiro tentar pular de óleo para depois ver se sai uns flipão esse banco, né, cara? Vou dar uma deslizada nele. Daí? Certinho? Beleza? E esse banquinho aí, mano? Olha o rolê nele. Massa, né? Consegui lá em casa, cara. Consegui lá em casa esses bancos aí. Peguei lá em casa. Dá pra dar o rolê, né? Dá, mano. Tá dando de dar. Ele tá meio desmontando, eu vou ver se eu boto uma cantoneira nele pra mandar umas manobras aqui, ó. Tá ligado? Tô pensando em colocar umas cantoneiras nele aqui, ó. Dá, mandar umas trick. Dá de dar, né? Só botar fazer umas... Fazer assim, ó, vou lá em casa. Vou botar uma cantoneirinha. Vou botar um tênis, pegar meu skate, vou vir aí de certinho, mano. Vai lá, vai lá. Rapidão. Beleza. Vai lá, vou te esperar aí pra nós dar um rolê. Vai lá correndo. Já limpou esse terreno? Já. Se fosse no mercado que eu te pedi comprar as coisinhas da mãe? Comprei, tá lá em cima do sofá. Tá ali em cima do sofá. Muito bom, mas já limpou o terreno todinho? Já. Varreu a área? Já. Tirou o lixo? Já. Tirou o lixo? Já. Arrumasse aquela telha que tinha lá atrás, aqueles entulhos lá que tinha que juntar? Arrumei. Botou as roupinhas pra lavar? Botei. Tirou o lixinho? Tirei. Duvido que tu fez tudo isso daí já. E a loucinha, já lavou? Vou lavar agora. Só quer saber de skate, demora um século pra fazer as coisas e quando faz quer andar de skate. Quando faz quer andar de skate. É sempre assim. Agora eu vou. Tu tá pensando que tu vai? Pronto. Eu quero saber dos teus trabalhos, tarefa, eu não vi tu fazer tarefa. Desde que começou as aulas, eu ainda não vi tu fazer tarefa. A mãe trabalha o dia todo, como que a mãe vai ver? Eu não vi tu fazer tarefa, não vi tu pegar no caderno pra estudar, não vi nada. A única coisa que tu sabe pegar é esse skate. É esse skate, a única coisa que tu sabe fazer. Eu já estudei, mãe. Eu quero saber se tu limpou o banheiro. Eu fui lá agora, eu não vi aquele banheiro muito limpinho, não. Tu já limpou o banheiro? Não. Tu não limpou o banheiro? Tu não faz nada. Nada que eu te peço tu faz. Hoje tu não escapa. Quando teu pai chegar, tu vai ver o que vai ser o teu destino. Tu não faz nada, cara. Nada que eu te peço. Tu não vai arrumar a casa. Nada. Lava as coisas pela metade. Vai, faz as coisas pela metade. O teu pai tá chegando, tu vai ver se tu não vai pro chinelo. Chega desse negócio de skate. Proibido andar de skate. Vai lá com esse skate aí, senão eu vou vender esse skate. Ou eu vou dar pro gurizinho que tá aí sempre pequenininho que quer andar de skate. Senão eu vou dar pra ele esse skate. Me dá aqui esse skate. Me dá aqui. Me dá aqui esse skate. Pronto, deu de skate. Nunca mais, chega. Só nas tuas férias tu vai encostar nessa merda de skate. Não adianta chorar, tu vai chorar e bom pro olho. Quando teu pai chegar, tu vai chorar com vontade. Tu não me responde. Tu não me responde que tu vai pro chinelo, eu ligo pro teu pai, ele vem aqui agora. Tu não responde, rapaz. Por que tu tá aprendendo isso? Quer ir pro chinelo, é? Quer ir pro chinelo? Quer ir pro chinelo? Tu vai pro chinelo, rapaz. Tu não me responde. Salve Marotation! Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês gostem desse vídeo. Não esqueça de arrebentar o like, rapaziada. Mano, estoura o like, mano. É muito importante o like pra ajudar o canal aqui a ser mais recomendado pelo YouTube. Lembrando que... Quem nunca passou por isso já, mano? Me diz. Quem nunca passou por isso?
Quem já passou por isso, compartilha, manda pra mãe ou compartilha com os amigos que já passaram por isso, porque todo skatista passa por isso, né, mano? Quando a mãe do cara e tá não de TPM. Esqueça, mano. Siga nós lá no Instagram. Então não esqueça de arrebentar o like, se inscrever no canal, compartilhar e deixar muito comentário aí se você já passou por isso. Comente aqui embaixo como que foi. E não se esqueça de ir lá na CB Skate Shop, no site, mano. Site irado, com vários descontos, promoções e também, dependendo do lugar onde tu mora aí, ó, frete grátis. Então, mano, usa o cupom WBLACK, ganha um desconto. Não tem, mano. Dá de montar um skatão clássico lá. Ou pegar aquele shape CB, aquele shape clássico da CBzera. E dá alto rolê, mano. Dá alto rolê de skate. Então esse foi o vídeo. Até o próximo vídeo, marotejo. Não esquece de ir lá no site, hein. Uau! É nóis.